Operário do canto me apresento, sem marca ou cicatriz, limpas as mãos, minha alma limpa, a face descoberta, aberto o peito e expresso o documento, a palavra conforme o pensamento. Fui chamado a cantar, e há um mar de som no búzio do meu canto. Trabalho à noite e sem revezamentos. Se há mais quem cante, cantaremos juntos. Sem se tornar com isso menos pura, a voz sobe uma oitava na mistura. Não canto onde não seja a boca livre, onde não haja ouvidos limpos e almas afeitas a escutar sem preconceito. Para enganar o tempo e distrair pessoas já de si tão mal atentas, não canto. Canto apenas quando dança, nos olhos dos que me ouvem, a esperança. Operário do canto, Geir Campos, poeta, escritor, jornalista, tradutor, nasceu em 1924 em São José do Calçado, Espírito Santo, e morreu em 1999 em Niterói, no Rio de Janeiro. José de Anchieta, religioso, jesuíta, nasceu na Espanha em 1534, morreu no Espírito Santo em 1597, aos 63 anos. Foi o primeiro poeta que se tem conhecimento que compôs poemas no Brasil. É santo canonizado em 2014. Século XVI. Na areia ainda quente do sol, Anchieta rabiscava os primeiros versos em terras brasileiras. Cordeirinha santa de Jesus querida, vossa santa vida o diabo espanta. Por isso vos canta com prazer o povo, que com vossa vinda lhe dá lume novo. Santa padeirinha morta com cutelo, sem nenhum farelo é vossa farinha. Ela é mezinha com que sara o povo, que com vossa vinda terá trigo novo. O pão que amassastes dentro em vosso peito é o amor perfeito com que Deus amastes. Deste vos fartastes, deste dais ao povo, porque deixa o velho pelo trigo novo. O século XVII, Gregório de Matos, nasceu em Salvador, Bahia, em 1636 e morreu em Recife, Pernambuco, em 1696, aos 60 anos. O primeiro poeta nascido no Brasil, irreverente, crítico, mordaz do Estado e da Igreja. Foi chamado o Boca do Inferno, um dos maiores poetas barrocos da língua portuguesa. Neste poema, Gregório de Matos tenta convencer o Criador a perdoar os seus pecados. Pequei, Senhor, mas não porque hei pecado, de vossa alta piedade me despido. Antes, quanto mais tenho delinquido, vos tenho a perdoar mais empenhado. Se basta vos irar tanto pecado, abrandar-vos sobeja um só gemido, que a mesma culpa que vos há ofendido, vos tem para o perdão lisonjeado. Se uma ovelha perdida que cobrada, glória tal e prazer tão repentino vos deu, como afirmais na sacra história, eu sou, Senhor, ovelha desgarrada. Cobrai-a, e não queirais, pastor divino, perder na vossa ovelha
a vossa glória. O século XVIII, o arcadismo, os inconfidentes. Os inconfidentes, à exceção de Tiradentes, eram poetas, como o Cláudio Manuel da Costa, Oliveira Peixoto e Tomás Antônio Gonzaga, que nasceu em Porto, em Portugal, em 1744 e morreu em Moçambique em 1810, com 66 anos. Escreveu a obra Marília de Dirceu. Enquanto, pois, Marília, a vária gente, se deixa conduzir do próprio gosto, passo as horas contente, notando as graças do teu lindo rosto, sem cansar-me a saber se o sol se move ou se a terra volteia. Assim conheço aonde chega a mão do grande jovem. Noto, gentil Marília, os teus cabelos, e noto as faces de jasmins e rosas. Noto os teus olhos belos, os brancos dentes, as feições mimosas. Quem fez uma obra tão perfeita e linda, minha bela Marília, também pode fazer o céu, e mais, se há mais ainda. Século XVIII, o romantismo. Castro Alves. Antônio Frederico de Castro Alves nasceu na Bahia em 1847, onde morreu em 1871, com 24 anos. Em sua curta vida, compôs obras como Espumas Flutuantes e O Navio Negreiro. Poeta lírico revolucionário. Navio Negreiro, um brado contra a escravidão. Estamos em pleno mar. Doido no espaço, brinca o luar doirada borboleta. E as vagas após ele cantam, brigam e não deixam traço. Estamos em pleno mar. Abrindo as asas ao quente arfar das virações marinhas, veleiro briga e corre a flor dos mares, como roçam na vaga as andorinhas. Estamos em pleno mar. E existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e cobardia, e deixa transformar-se nesta festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta que impudente na gávea tripudia? Auriverde pendão da minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do céu encerra as promessas divinas da esperança. Tu, que da liberdade após a guerra foste hasteada dos heróis da lança, antes a tivessem roto na batalha, que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brigue imundo, o trilho que Colombo abriu na vaga como um íris no pélago profundo. Mas é infâmia demais. Da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca esse pendão dos ares. Colombo, fecha a porta dos teus mares. Século XIX, início do século XX. Parnasianismo, Olavo Bilac. Olavo Braz Martins dos Guimarães Bilac, jornalista, advogado, contista, cronista e poeta. Nasceu em 1865 no Rio de Janeiro, onde morreu em 1918 com 53 anos.
o principal representante do parnasianismo no Brasil, membro fundador da Academia Brasileira de Letras. Ouvir estrelas. Ora, direis, ouvir estrelas. Certo perdeste o senso. Eu vos direi, no entanto, que para ouvi-las, muita vez desperto e abro as janelas, pálido de espanto. E conversamos toda a noite, enquanto a Via Láctea, como um pálio aberto, cintila. E ao vir do sol, saudoso e em pranto, ainda as procuro pelo céu deserto. Direis agora, tresloucado amigo, que conversas com elas? Que sentido tem o que dizem quando estão contigo? Eu vos direi, amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvido capaz de ouvir e de entender estrelas. Século XX, modernismo. Oswald de Andrade. José Oswald de Souza Andrade, poeta, escritor, ensaísta e dramaturgo. Nasceu em 1890 em São Paulo, onde morreu em 1954 com 64 anos. Fundador do movimento antropofágico. Criou a Semana de Arte Moderna de 1922, com Anita Malfatti e Mário de Andrade e outros grandes poetas e escritores. Brasil. O Zé Pereira chegou de Caravela e perguntou para o Guarani da Mata Virgem: sois cristão? Não, sou bravo, sou forte, sou filho da morte. Teterê, tetê, quizá aquecer. Teterê, tetê, quizá aquecer. Lá longe, a onça resmungava. Uau! O negro zonzo, saído da fornalha, tomou a palavra e respondeu: sim, pela graça de Deus. Cunhem babá, cunhem babá, cum, cum, cunhem babá, cunhem babá, cum, cum, cunhem babá, cunhem babá, cum, cum, e fizeram o carnaval. Modernismo. Mário de Andrade. Mário Raul de Moraes Andrade, poeta, romancista, musicólogo, historiador e crítico de arte. Foi secretário de Cultura de São Paulo, nasceu em 1893 e morreu em 1945 com 52 anos de idade. Entre suas obras destacamos Macunaíma, Lição de Amor e poemas como A Serra do Rola Moça. A Serra do Rola Moça não tinha esse nome, não. Eles eram do outro lado, vieram na vila casar e atravessaram a serra, o noivo com a noiva dele, cada qual no seu cavalo. Os dois estavam felizes. Na altura, tudo era paz. Pelos caminhos estreitos, ele na frente e ela atrás. E riam, como eles riam. Riam até sem razão. A Serra do Rola Moça não tinha esse nome, não. Antes que chegasse a noite, se lembraram de voltar. Disseram adeus para todos e se puseram de novo pelos atalhos da serra, cada qual no seu cavalo. E riam. Como eles riam, riam até sem razão. A Serra do Rola Moça não tinha esse nome, não. As tribos rubras da tarde rapidamente fugiam e apressadas se escondiam lá embaixo nos socavões, temendo a noite que vinha. Porém os dois continuavam, cada qual no seu cavalo, e riam. E os risos
também casavam com as risadas dos cascalhos, que pulando levianinhos da vereda se soltavam, buscando despenhadeiro. Oh, fortuna inviolável! O casco pisara em falso. Dão noiva e cavalo um salto precipitados no abismo. Nem o baque se escutou. Faz um silêncio de morte. Na altura, tudo era paz. Chicoteando seu cavalo, no vão do despenhadeiro, o noivo se despenhou. E a serra do Rola Moça se chamou. Carlos Drummond de Andrade, poeta, cronista, contista, um dos maiores poetas do século XX. Nasceu em 1902 em Itabira, Minas Gerais, e morreu em 1987 no Rio de Janeiro aos 85 anos. O grande mestre da escavação no solo mineral da página branca. Esses versos simbolizam o beco sem saída existencial, um dos temas cantados por Drummond em sua vasta obra. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento na vida das minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. E agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? E agora você? Você que é sem nome, que zomba dos outros, você que faz versos, que ama, protesta. E agora, José? Está sem mulher, está sem discurso, está sem carinho, já não pode beber, já não pode fumar, cuspir já não pode. A noite esfriou, o dia não veio, o bonde não veio a utopia, e tudo acabou, e tudo fugiu, e tudo mofou. E agora, José? Com a chave na mão, quer abrir a porta. Não existe porta. Quer morrer no mar, mas o mar secou. Quer ir para Minas. Minas não há mais. José, e agora? Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vienense, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse. Mas você não morre, você é duro, José. Sozinho no escuro, qual o bicho do mato, sem teogonia, sem parede nua para se encostar, sem cavalo preto que fuja a galope, você marcha, José. José, para onde? Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão. Mas as coisas finas, muito mais que lindas, estas ficarão. Manuel Bandeira, Manuel Carneiro de Souza Bandeira Filho, poeta, crítico literário, professor de literatura,
Nasceu em 1886 em Recife, Pernambuco, e morreu em 1968 no Rio de Janeiro, aos 82 anos de idade. Engenheiro pela Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. Integrou a Semana de Arte Moderna em sua abertura com o poema Os Sapos. Passárgada. Vou-me embora para Passárgada. Lá sou amigo do rei. Lá tenho a mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Passárgada. Vou-me embora para Passárgada. Aqui eu não sou feliz. Lá a existência é uma aventura de tal modo inconsequente que Joana, a louca de Espanha, rainha e falsa demente, vem a ser contraparente da nora que nunca tive. E como farei ginástica, andarei de bicicleta, montarei em burro brabo, subirei no pau de sebo, tomarei banhos de mar. E quando estiver cansado, deito na beira do rio, mando chamar a mãe d'água para me contar as histórias que no tempo de eu, menino, Rosa vinha me contar. Vou-me embora para Passárgada. Em Passárgada tem tudo, é outra civilização. Tem um processo seguro de impedir a concepção. Tem telefone automático, tem alcaloide à vontade, tem prostitutas bonitas para a gente namorar. E quando eu estiver mais triste de não ter jeito, quando de noite me der vontade de me matar, lá sou amigo do rei. Terei a mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Passárgada. Chiquinha Gonzaga, Cecília Meirelles, jornalista, pintora, poeta, escritora e professora. Nasceu em 1901, em Rio Comprido, Rio de Janeiro, e morreu em 1964, também no Rio de Janeiro, com 63 anos de idade. Foi a primeira voz feminina de expressão na literatura brasileira. Eu canto porque o instante existe e a minha vida está completa. Não sou alegre, nem sou triste, sou poeta. Irmão das coisas fugidias, não sinto gozo nem tormento. Atravesso noites e dias no vento. Se desmorono ou se edifico, se permaneço ou me desfaço, não sei. Não sei. Não sei se fico ou passo. Sei que canto. E a canção é tudo. Tem sangue eterno e asa ritmada. E um dia sei que estarei mudo. Mais nada. Vinícius de Moraes, Marcos Vinícius Cruz de Melo Moraes, poeta, jornalista, diplomata, compositor, lírico e participante com obras românticas e sociais. Nasceu em 1913 no Rio de Janeiro e ali morreu em 1980 com 66 anos de idade. São demais os perigos desta vida para quem tem paixão. Principalmente se uma lua surge de repente e se deixa no céu como esquecida. E se ao luar que atua desvairado vem se unir uma música qualquer, aí então é preciso ter cuidado, porque deve andar perto uma mulher. Deve andar perto uma mulher que é feita de música, luar e sentimento. E que a vida não quer de tão perfeita. Uma mulher que é como a própria lua, tão linda que só espalha sofrimento, tão cheia de pudor que vive nua.
De tudo ao meu amor serei atento antes, e com tal zelo e sempre e tanto, que mesmo em face de um maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito enquanto dure. João Cabral de Melo Neto, poeta e diplomata, nasceu em 1920 em Pernambuco e morreu em 1999 no Rio de Janeiro com 79 anos de idade. Sua obra vai da tendência surrealista até a poesia popular, caracterizada pelo rigor estético. Inaugurou uma nova forma de fazer poesia no Brasil. Para o teatro, escreveu Morte e Vida Severina. O meu nome é Severino, não tenho outro de pia. Como há muitos Severinos que é santo de Romaria, deram então de me chamar Severino de Maria. Como há muitos Severinos com mães chamadas Maria, fiquei sendo o da Maria do finado Zacarias. Mas isso ainda diz pouco. Há muitos na freguesia, por causa de um coronel que se chamou Zacarias e que foi o mais antigo senhor desta sesmaria. Como então dizer quem fala, ora vossas senhorias? Vejamos, é o Severino da Maria, do Zacarias, lá da Serra da Costela, limites da Paraíba? Mas isso ainda diz pouco, se ao menos mais 5 havia, com nomes de Severino, filhos de tantas Marias, mulheres de outros tantos já finados Zacarias, vivendo na mesma serra, magra e ossuda em que eu vivia. Somos muitos Severinos, iguais em tudo na vida, na mesma cabeça grande que é a custo que se equilibra, no mesmo ventre crescido, sobre as mesmas pernas finas, iguais também, porque o sangue que usamos tem pouca tinta. E se somos severinos, iguais em tudo na vida, morremos de morte igual, mesma morte severina, que é a morte de que se morre, de velhice antes dos 30, de emboscada antes dos 20, de fome um pouco por dia, de fraqueza e de doença, é que a morte severina ataca em qualquer idade e até gente não nascida. Somos muitos severinos, iguais em tudo e na sina. Há de abrandar essas pedras, suando-se muito em cima, há de tentar despertar terra sempre mais extinta, há de querer arrancar algum roçado da cinza. Mas para que me conheçam melhor vossas senhorias e melhor possam seguir a história de minha vida, passo a ser o Severino que em vossa presença emigra. Século XX e século XXI. Renata Palottini, formada em Direito pela USP, cursou Filosofia na PUC, é dramaturga, poeta, ensaísta e tradutora. É membro da Academia Paulista de Letras. Nasceu em São Paulo, em 20 de janeiro de 1931. Está viva e produzindo com 90 anos de idade. O grito. Se ao menos esta dor servisse, se ela batesse nas paredes, abrisse portas, falasse, se ela cantasse e despenteasse os cabelos, se ao menos essa dor se visse, se ela
saltasse fora da garganta como um grito, caísse da janela, fizesse barulho, morresse. Se a dor fosse um pedaço de pão duro que a gente pudesse engolir com força e depois cuspir a saliva fora, sujar a rua, os carros, o espaço, o outro, esse outro escuro que passa indiferente e que não sofre, tem o direito de não sofrer. Se a dor fosse só a carne do dedo que se esfrega na parede de pedra, para doer, doer, doer visível, doer penalizante, doer com lágrimas. Se ao menos essa dor sangrasse,